Quem tava me desafiando por racha aqui contra o meu carro novo? Quem? Quem que é o homem? Vem! Cadê o Renato? Ele não me desafiou com o novo carro novo dele? Ai, ai! Ai, ai! Renato, cadê você? Vem aqui, eu vou te pegar! Venha! Eu tô aqui, Léo! Vem aqui, Renato! Então vem! Vem! E aí, mano? Vem! Qual que é? Então vem. Bora, então bora, então bora, bora! Que bora! Esse aí? Que foi? Grandão, hein? Hã? A pochete! Tá com a camiseta aí? Léo, eu vou te desafiar nesse vídeo agora, um racha entre minha BMW i8 versus o seu Camaro V8. Bora alinhar? Bora! Você tá aceito? Aceito! Mas você vai correr com essa perna bichada? Não, vou comer Camaro! Ah, então beleza, então bora. Fala galera, Renato na área. Beleza, seja bem-vindo a mais um vídeo. Hoje vídeo de racha, mano. De racha. Não, deixa de mim. Não tem em mim, eu tô sem a porra da perna. Vídeo de racha. Mano, vocês sabem. Ah, me pegar eu aqui. Que o Léo tem um baita Camaro, que é um carrão. Eu já tive, sou fã de Camaro, um dia quero ter de novo. Ai, ai. Isso aqui é pra quem tem dinheiro, tá, galera? Isso aqui é pra quem tem dinheiro. Isso aqui é pra quem é milionário. Não, isso aqui é quem tem dinheiro do banco. Eu acho que não. Camaro, o Léo tem um Camaro V8, tá ligado? E vocês sabem que eu comprei meu novo carro, que é a BMW i8, um carro elétrico. E hoje, mano, todo mundo pediu pra mim fazer o racha com os carros dos meus amigos lá da casa. No caso, no caso o Léo tem um Camaro e tem uma Land Rover. Caso você perder com o Camaro, você pode pegar sua Land Rover e a gente fazer de outro, tá? Demorou? Tem também o Renan, que tem a Mercedes AMG C45? CLA 45, que também é muito forte, é turbo. Tem também meu amigo Thiago. O Reis comprou uma BMW nova turbo conversível também, aquele carro tô com medo, mas de fato, eu posso falar pra vocês, o carro que eu mais tô com medo de todos os rachas é o Camaro. É, mano, quer ver hoje, é o Camaro. É forte. Léo, vamos, explica um pouco sobre o seu carro, explica um pouco mais sobre o seu carro, se quiser eu te ajudo que eu entendo um pouco do carro. Mano, eu sei que é um carro, ele é um carro V8, ele já tem, quer ver, vou mostrar pra vocês. Eu com essas muletas aqui, tá muito engraçado. Puxa o capô pra cima aí. Deixa eu ajudar aqui, gente. Puxa o capô pra cima. Tá difícil. Aê! Viu? Seguinte, rapaziada, motorzão V8. Então, temos aqui um filtro Cayenne. Mano, muito top. Aumenta a cavalaria do carro em uns 20 cavalos. Aham. Só o filtro que muda. Só o filtro. Então, e tem um escape, que ele também, o escape dele é Magnaflow, né? Magnaflow, é um escape já preparado pra arrancada, tipo, o barulho dele muda. Mano, é um escape de corrida, tá ligado? Mano, motorzão, Camaro, tá ligado? Muito forte, 400 cavalos. Tecnicamente, o Léo explicou bem, mas tecnicamente aqui é um carro tração traseira, V8, esse carro aqui, ele sai da concessionária, mano, com 400 cavalos de potência. Sim. Porém, o Léo já, que nem o Léo falou, ele colocou um filtro esportivo, ele colocou um intake também, um escapamento esportivo Magnaflow, que também é um carro, é um escape de corrida, de um carro, corrida. É um carro, só escape é 30 mil, tá? É 10. Deixa eu dar uma aumentada. Tá muito... Ou seja, esse carro aqui, galera, tá no mínimo batendo aí uns 450 cavalos de motor, não sei, de roda, tá? De roda. É um carro pesado também. É um carro muito potente. É uma bacia com
1-2-JZ. Vamos é, não, é uma. Não, não, é um temos aqui um carro bom de arrancada. Tá, um carro bom. Já aqui, galera, é um carro híbrido, é uma BMW 2015 I8. A porta-mala aí. É uma nova. Não tem porta-mala, não tem como abrir. Não tem nada aqui embaixo, é por mim, tem uma bateria. É um carro que ele tem um motor elétrico na frente, com mais ou menos 100 cavalos. E um motor 1.5 turbo, 3 cilindros. Aqui tem 8 cilindros, lá tem 3 turbo, com 200 e pouco cavalos. Eu sei que somando tudo, o carro tem 370 cavalos. Mas eu vou falar uma coisa pra você. Ah. Seu carro é inteiro fibra de carbono. Exatamente. Seu carro é leve. É um carro assim, assim, não tem aquela potência. Porque mas... é um carro caro, né, mano? Mas é um carro, galera, se olhar aqui, ó. Ele é todo em fibra de carbono e chassi de alumínio. E sem falar essas maravilhosas portas que abrem para cima. Ele conta também com muita tecnologia, coisa que o Camaro, infelizmente, não tem. Eu falo porque eu já tive um Camaro, eu posso falar abertamente, um Camaro amarelo. O meu é feio de lata, né? E aqui, mano, tem muita tecnologia, é um carro muito bem acertado, muito leve. E como eu falei, por fato de ser híbrido, não arrancada, ele tem um... Eu já testei arrancada, Renato. E aí? Não. Ele tem vantagem que ele não patina, né? Exato. É, e outra, tração traseira, tração nas 4x4. Eu quero saber assim, calma aí, temos 100 cavalos a menos que o Léo aqui. Uhum. E aí, Thiagão, quem você acha que vai levar essa disputa? Pelo carro que eu já andei, já fiz racha com o Camaro do Léo, a I8 vai ganhar. E você, mano, você eu sabe já qual dei os dois, mano. Sem mancada, velho, esse tá um bagulho que eu não sei dizer qual vai ganhar. Tá? Fala que eu vou ganhar, eu vou bater que você quer na sua cabeça. Vai dar uma briga boa, mas eu acho que o Camaro vai. Aí, viu? Eu acho que a Camaro vai, mas a briga vai ser louca. Putz, mano, eu acho que o V8 vai pular na frente, mano. O V8, o Camaro vai sair. Eu quero ter um Camaro, eu acho que o Camaro vai sair. Vocês estão falando, vocês não sabem. Fica vendo. Eu quero, cara, você tem muita probabilidade de ganhar. Mas tô de muleta, irmão. Não, quer saber, agora eu quero falar. O Léo teve um problema no joelho. Você quer chamar algum piloto experiente pra tocar? Acho que eu paguei R$130 no banco. Mas se você perder, você vai colocar a culpa nas muletas? Você tem a chance agora de... É, você tem um piloto aqui, irmão. Você tem um piloto aqui. Tecnicamente que nós tá numa reta, galera. É só acelerar também, né? Qualquer coisa eu vou com ele ali dentro, só pra ajudar ele. Vai o Miguel com o Léo e você vem comigo, que daí é mais pesado. Pode ser? Pode ser. Léo, que vence o melhor. Lembrando, galera, não importa quem vence, quem perde, mano. Nossa, o importante é se divertir, a zoeira. E se você perder... Eu vou falar que foi a muleta. Não, você pode trazer sua Land Rover daí. Porque daí sua Land Rover é outro nível também, né? É outro nível. É demorou, turbo. Mano. Vai, vamos ganhar essa porra. Galera, você, antes de começar o racha agora, já vai deixando aqui nos comentários qual que você acha que vai ganhar. Se é I8, se é Camaro, não vale pular o vídeo ou comentar antes. Já comenta aqui agora. Ah, eu quero que o Camaro ganhe, quero que a I8 ganhe. E também já vai deixando o like se você curte vídeo de racha. E, mano, lembrando que a gente tá aqui numa rua. Enquanto você vai comentando aí, lembrando que a gente tá aqui numa rua fechada, tá, galera? Então, mano, aqui a gente pediu permissão pra estar aqui, então tá tudo ok, tudo bonitinho. E simbora, não tem ninguém aqui, então só tem a gente. Nossa, paizão, você, quem você acha que vai ganhar? Será que vale a minha opinião? Vale. Aquela ali, ó. Qual? A bolinha azul ali, ó. É BM. Precisa de piloto também, né? Vocês precisam. Então é eu, tá ligado? Né? Então simbora, mano. Vamos começar mais um racha, vamos largar e que vença o melhor carro, porque aqui é só reta, não vale piloto. Isso. O melhor carro vai ganhar essa grande corrida. Esse Camaro um V8 aí, eu acho que ele vai patinar muito, tá ligado? Então eu acho que eu... Mano, só vou seguir o que o carro tá seguindo mesmo, tudo no automáticozinho, que eu acho que eu vou ganhar sem muito esforço, tá ligado? É, vem comigo. É. Vai, Renato! A minha tática é acelerar com a muleta, por favor. A minha tática é acelerar com a muleta, não já pensou? Mano, eu não sei, velho. Na moral, sabe o que eu tô pensando? Em não desligar o controle de tração pro carro não patinar, tá ligado? Eu vou sair com ele normal, vou deixar trocar a marcha normal, vou deixar o carro fazer tudo. Vou ver o que acontece, tá ligado? Bora. Esse aqui que eu vou fazer. Thiagão. Como eu falei, eu acho que, mano, vou botar o modo esporte. Já pode colocar aqui o modo esporte. Pera aí, então deixa eu alterar até aqui no painel. Mano, liguei aqui o Camaro já. Leozinho. Oi. Coloca naquele botão do R de rapidão. R de rapidão pra trás? Rapidão pra trás. Coloca o cinto, todo mundo de cinto. A linha nos cones ali certinho, ó. Uhum. Olha que bonitinho, até o cone de arrancada agora. É. Profissionalizou, né? Não desliga o controle de tração, vai com certeza. Vou deixar tudo ligado, vou deixar o carro normal. Vou abaixar aqui meu banco aqui, ó, pra mim pegar aqui a visão certinha. É. Mano, rapaziada, tomara que vocês estejam vendo tudo certinho, tudo bem.
E é isso aqui, mano. Eu já tô na posição. Ó, vou tirar aqui o Moto Sport, galera. Ó. É, legal. Já ficou tudo laranja já. É, nervoso, hein, mano. Nossa, que louco, mano. Já tá tudo Moto Sport, camarão. Beleza. Não vou fazer nem launch control, só vou sair. Só sai, é melhor. Ai, que medo, mano. Vai, vai, vai. Pode ir. Nossa, eu vou desligar o ar, né, mano? Desliga o ar, boa. Ô, Léo, desliga o ar, vou te dar a dica. Boa, boa, boa. Boa, ajudei. Ajudou, ajudei. Ajudou, verdade. Preparado? Preparado. Preparado? Preparado. 3, 2, 1. 3, 2, 1. Vai, Renato. Nossa, caralho. Caralho. Vai, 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 vai. Mano, eu vou deixar o carro sozinho. Caralho. Nossa, mano, você viu, velho? Mano, depois. Mano, mas o Camaro saiu voando, velho. Caraca. Eu quero ver o próximo, mano. Quero ver o próximo. Bora. Mano, mas eu saí na frente, um pouquinhozinho. Dá pra você dar pau nele. Não tem como, mano. Dá pra dar pau. Não tem, velho, porque eu saí um pouquinho... Ah, ligou a lanterninha pra mim, desgramadinho. Desligar? Ligar. Ah. Segura um pouquinho o freio. E acelera só um pouquinho. Não acelera tudo. Deixa sim, só um pouquinho. Um pouquinho. Tá, entendi. O freio mete marcha. Tá. Vai, e no manual. Não. Mano, o Camaro saiu junto, mano. Mano, o Camaro é baciona, hein, mano. Nossa. Mano, mas eu deixei ele muito pra trás, velho. Sim, será que aconteceu, hein? Será que ele errou? Acho, não sei. Ele saiu bem depois. Mano, eu fiquei com medo de não ganhar, mano. Cara, meu, tá me arrumando. Deu uma geladinha. Nossa. Assim, largou terceira, foi, ganhamos. Nossa, mano. Acertar. Caralho, Biel, saiu junto, mano. Mano, fala o seu dele que até pulou. Que medo, mas... pulou, velho. Caralho, que medo, mano. Você já pegou a barcona, mano, de carro. Cara, já peguei logo o inimigo chefão, viado. É, mas você tem muito carro ainda bom ali, viu? Por um pouquinho. Eu vi. Caraca, mano. Quase perdi, mano. Quase perdi. Quase, mano. Qual que foi a tática? A tática dele, né? Não desligar o controle de tração. Ele tá seguindo o automático igual eu. Aham. Então bora. Ô, Léo. Você errou alguma coisa ou não? Não, mano. Foi certinho, mas eu saí um pouquinho na frente. Viado, você me buscou, viado. Caralho, mano. Vamos nessa. Vai, de novo. Ô, só um segundo. Só um segundo, que eu vou dar uma modificada aqui na estabilização aqui. Ó, rapaziada, vou apertar aqui o controle de tração uma vez só, não vou desligar tudo. Vou colocar no manual, vou trocar a marcha. É. E agora, mano, tá no S de Sport. Vai, Gui. Pode ir, pode ir? Pode ir? Eu vou sair no original, não vou nem fazer launch control de novo, mano. É melhor. É que ele fica... Eu vou só manter só um girinho aqui, ó. Tá preparado? Não. Tá preparado? 3, 2, 1... Acho que vai. Foi. Não, nossa, mano. Mudou pra ser. Mudou. Não, foi só uma. O carro que mudou. Foi, mano, de segunda foi pra terceira. Foi tipo, vamos. Foi, é. Nossa, ia. Agora ia, mano. Mas não fui eu que troquei. Eu vou tentar até na descida aqui, rapaziada. Eu troquei só uma vez, mano. Não foi duas. Aí hoje saiu. É. Mas já, de arrancado, o Camaro tá ganhando. É, mas depois de uns 20 metros é I8, mano. Infelizmente, I8 é brabo, velho. Mano! O meu deixa muito pra trás, velho. Olha onde ele fica. Nossa, mano, dá muito diferença. É nada, só tá muito forte, velho. Caramba, mano! Só que eu falar, ele me surpreendeu de arrancada, mano. Surpreendeu, mano. Mas eu sinto que ele errou a marcha. É, dá a sensação. Ele jogou que ele primeira, tá a segunda e a terceira, ele errou. Dá a sensação que ele tá errando, mano. Caralho, mano. Você errou a marcha? Você não acredita? Eu apertei uma vez pra trocar de marcha, pulou segunda e terceira. Por isso eu falei, tava tão bonito, mano. Mano, saiu certinho. Esse é no automático, fi. Vamos de novo, tá vamos automático. De novo. Vamos de novo. Já tá no automático. Não adianta, esse carro aqui é forte, galera. É forte. E eu tô na... Galera, lembrando que eu tô na pior pista, eu deixei a melhor pista pra ele. Verdade. Eu tô na pista mais buracada, velho. Aqui, ó. Em breve eu quero essa daqui, ó. Essa que vai dar trabalho. Essa vai, porque você é turbo, né, mano? Essa vai dar trabalho pra você. Eu vi que ele errou um pouco a marcha, mas daí é noob, né, mano? Na arrancada ele tá ganhando, na arrancada.
Tem que ter braço pra tocar, mano. Eu acho que eu vou deixar ele arrancar um pouco na frente, esse é um pouco do meu pulso. Vai, vai. Então, vamos pra próxima largada. Leozinho, tá preparado? Tô. Preparado, Renato? Vai. 3, 2, 1, segurando o pé, mano, porque, juro, fiquei assim, mano. Dá muita diferença. Mano, eu fiquei controlando com o pé e brincando com ele, mano. Não, foi a mesma coisa que a XJ6 Turbo. Não foi? Eu fiquei brincando com ele, mano. Olha lá, eles estão todos comemorando agora. Não! Ah, não, cara! Ah, não, eu ganhei! Sai fora, o carro dele é muito leve, não. Ah, não, deixa eu ganhar uma. Você ganhou, sabe por quê? Você ganhou? Porque o combinado é até o bueiro. É. O bueiro se passou na frente. Você faz pra lá, Não, deixa eu ganhar. Não, perdeu. Não, perdeu. O combinado é sempre até o bueiro, não é? Deixa eu ganhar uma, você perdeu, sai fora. Não, sai fora aí. Vixe Maria, deixa eu ganhar uma. Combinado é até o bueiro sempre. Ô, eu fiz tudo certinho agora. Aí eu sou um viado, caralho. Deixa. Ganhou, mano. É, mano. Agora eu vou massacrar, viado. Massacrar. Mais que máximo que der. Vou massacrar agora. Vou fazer minha melhor... Minha melhor volta vai ser agora. Ai. Olha lá, eles comemorando. Ah, não, velho. Ah, não, viado. Ih, sua tática deu certo? Deixei eles ganhar. Mesmo assim, passei no final e eles só ganhou. Mas beleza, agora eu vou massacrar. Eu ganhei essa, tô feliz. Vamos? Vamos? Ele falou que tá com fome. Verdade. Eu não vou ganhar dele no modo sport. Vou botar o modo normal. Então vai. Ó, modo normal, galera. Azul. Nossa. Não vou no modo sport pro Léo. Não vou no modo sport. Eu tava equilibrando o acelerador. Sem ser modo esporte, bora. Ele tá na frente. É, vamos voltar. É. Ah, tava tão certinha a configuração aqui no manual. O pai vai dar largada. O pai. Vai, pai. O meu carro começou a patinar e você saiu. Preparados? Desgrama. É muito forte. Ah, mano. Viado, eu vou comprar uma Lamborghini, viado, pra ganhar do Renato. Viado, é muito forte, ideia. Mano, eu acho que eu vou vender todos os meus carros, mano. Minha Evoque, meu Camaro, meu 350Z, meu Chevette. Vamos comprar um Saveiro Turbo, viado, pra dar pau nele. E ninguém foi, né? Sem ser, mano. Nem relei no modo expo. Mano, tô... Nossa. Ah. Não tem pra Camaro, velho. Não tem, não tem. Caramba, como pode ganhar de um Camaro, né, mano? Não sei também, mano. Véi, que carro, mano. Que carro, rapaziada. Não tô nem acreditando, velho. Tomara que vocês estejam vendo tudo bonitinho. Não, agora ele ganhou, mano. É muito, mano. Quer mais uma ou não? Ah, não, mano. Vamos mandando. Cê, andando, ó. Nós vem, passou o cone, não acelera. Ô, Léo, agora vai ser um andando. Vai, pode subir o giro. Pode subir o giro? Então vai. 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 Vai, vai. Tipo,
O meu chega a ser um pouquinho na frente, mas ele faz assim, ó. Ah, ele passou. Inhão. Ele passa, mano. O carro dele é muito leve. Não dá nem graça. Team BMW, velho. Team BMW, mano. Caralho. Caraca, mano. Yeah! Abre a porta da gaviota. Pois é, né, meus amigos? Yeah! Logo ganho do poderoso chefão, mano. Team BMW, mano. Mano, arrebentou. É o fibra de carbono, velho. É o carro levinho. Olha lá, olha lá. Abriu a sua. Ei, tô batendo você na porta aí, ó. Seu otário. Toma. Ai. Léo. Ah, mano, esse carro é muito leve, mano. Que tal? Da minha muletinha aí. O que você tem pra falar, Léo? O que você sentiu assim? Mano, primeiro, me impressionei com a arrancada do Camaro. Verdade, juro. Mano, forte. Mano, com o Porsche, pelo menos, o Camaro nem chegou nem perto da arrancada. Perto. Então isso significa que se meu Porsche voltasse de arrancada, o... Não? Ele perderia pro i8. Oh, ele ganharia do i8. Nossa, mancada, o Camaro tava indo na frentinha. Pode ser então que o meu Porsche ganhe do i8. Será, mano? Meu ex-Porsche, né? Oh, por que você não pega o seu ex-Porsche com o ex-dono, com o dono comprador e faz eu um Eu tô quase pegando o Porsche de volta, mano. Tô saudável. Eu pegaria, mano. É, mano, você tem um monte de dinheiro no banco mesmo. Não tem, não. Não é assim, não. O Thiago sabe, o Thiago é meu gerente do banco. Thiago? Né? Eu tava com a mão ali, a porta meu dedo. O que você achou? Esperava mais do seu carro? Acho que é isso? Não, mano, eu acho que foi do jeito que eu queria. Eu poderia ter ganhado só. Mas seu carro é muito leve, mano. Seu carro busca. Oh. Daqui de fora, o Camaro pula na frente por uns 2 metros, mas depois aí 8 metros. Não, pelo que ele preço não... que vale o carro, pai, ainda tá disputando, andando quase junto, mano. É, mano. Eu fiquei feliz com o meu carro, mano. Cara, ele pulou na frente, mano. Outro carro assim, fora o meu aqui, que daria o Jetta do Gui num... Vamos tirar o rasco mesmo. O resto some. Não, tem um porém aqui, tá amaciando ainda, que já tá amaciado. O meu tem 8 mil km rodados só, esse carro aqui. É, o seu vai ficar muito mais forte. Só tem o meu carro pra disputar com você. É o seu, mas... Tem que ganhar não. Moleque, mano. Tem a Land Rover do Léo. É verdade. Que é turbo. Verdade. Ela com o Porsche, mano, deu mais trabalho que o Camaro. Eu acho, que eu lembro. Não, então ela é vamos forte, fazer mano. Com a sua Land Rover. Ela demorou? Uh-huh. Vamos fazer? Vamos. Galera, então já deixa nos comentários se você quer o racha entre a i8 e a Land Rover turbo do Léo, mano. E eu acho que daí vai ser um rachão, né, mano? Vai ser um racha. Você podia pegar o autódromo, né, mano? Naquela retinha ali. Também. Não sei, vamos ver. Mas é isso, mano. Quem apostou aí na BMW? W8, mano. Ganhamos, galera, por enquanto. Continua invicto. Em todos os achacados, continua invicto, mano. No meu vídeo eu falei, mano, eu vou vender todos os meus carros, Chevette, você vai ver. Então é isso, mano. Quem acreditou na minha i8? Tá aí, rapaziada. Olha isso, mano. E o carro nem superaqueceu, tá ligado? Você é louco, mano. Amei, velho. Amei. Então é isso. Tamo junto, valeu, nós. E até o próximo racha.